2023 é um ano recorde do turismo nacional. Nós alcançamos mais de 77 milhões de dormidas, o que significa um crescimento de 10% face a 2019. Também aumentámos o número de hóspedes, com cerca de 30 milhões de hóspedes, o que significa mais um crescimento de 10%. E nas receitas, crescemos mais 37% face a 2019, o que significa que este é o melhor ano de sempre da história do turismo e que é um crescimento que acontece em todas as regiões do país. E esse é um dado muito positivo e é também um crescimento que acontece ao longo de todo o ano e não apenas na época baixa, época alta, mas também na época baixa, época média. E esse é um dado também muito relevante. Crescemos em diferentes mercados e não só nos mercados tradicionais, mas também em mercados fora da Europa, como é o caso do mercado dos Estados Unidos, com um desempenho muito positivo para o nosso país. As perspectivas que nós temos a partir dos empresários do setor do turismo, tive a oportunidade de estar na última feira numa das maiores feiras do turismo mundial, em Londres, no All Travel Market. E aquilo que era o sentimento dos empresários do turismo para 2024 é um sentimento muito positivo, com mais reservas, com mais procura, com mais contratos, e isso foi confirmado pelos próprios operadores internacionais, designadamente do Reino Unido, e que é o principal mercado emissor de turistas. Por isso encaramos o 2024 como um ano positivo, um ano com confiança para prosseguirmos e continuarmos a avançar no crescimento do turismo, crescendo bem, crescendo em todo o território e ao longo de todo o ano. Continuar a preservar e a valorizar o nosso território, o nosso património, as nossas cidades e as nossas vilas. Consegue-se também apoiando as empresas na transição energética, que através dos sistemas de incentivos que estamos a apoiar as empresas para se modernizarem, para serem mais competitivas. Consegue-se também, quando falamos de uma sustentabilidade social, ao nível do aumento dos salários dos trabalhadores, tem vindo a ser feita, mas tem que ser prosseguida e intensificada. Portugal tem estado na liderança da ação climática e por isso também, quando nós lideramos a ação climática, também estamos a posicionar Portugal, não só como um destino turístico sustentável, mas também um destino turístico ambientalmente amigo, ambientalmente sustentável, que tem práticas boas em termos turísticos, e isso que nós queremos fazer.